Enem 2017, Caderno Azul, questão 97. Sabe aqueles assuntos que você pensa que não vão ser cobrados em prova nenhuma, que você aprende lá no primeiro ano do ensino médio? Pois é, tá aqui o princípio de Bohr cobrado pelo Enem. A excitação do elétron após absorver energia, saltando de camada e devolvendo em forma de luz e cor. Assunto muito maneiro, de base, que você não pode ficar de fora. Fica ligado na aula que eu trouxe para você, porque está muito maneira. Eu sou Roberto Mazei, e você está no canal Química com Arte. O cara pega o cotidiano das pessoas, vai falar do miojo, cozinhar macarrão e vai associar o princípio de Bohr. Fica ligado que você vai se amarrar. Cola comigo até o final, hein, brother? Até o final. Vamos resolver a questão, vamos? Bora lá. E a primeira questão, ela é assim, ó. Aqui no cantinho, gente, eu tive o cuidado de procurar, assim, em cada prova, qual é a questão. Na azul, ela é 97, então nós estamos falando 97, tá? Na rosa é 132, na amarela 91 e na branca 128. Eu fiz isso para todas as questões, tá bem? Bem, lendo o enunciado, gente. Um fato corriqueiro ao se cozinhar arroz é o derramamento de parte da água de cozimento sobre a chama azul do fogo, mudando-a para uma chama amarelada, ou seja, a chama do fogão passa de azul para amarela, quando, gente, a água do arroz bate na chama. Essa mudança de cor pode suscitar interpretações diversas relacionadas às substâncias presentes na água de cozimento. Além do sal de cozinha, NaCl, nela se encontram carboidratos, proteínas e sais minerais. Cientificamente, sabe-se que essa mudança de cor da chama ocorre pela... Cara, assunto muito legal, né, gente? Isso aqui está no comecinho da química, lá do primeiro ano. Quando a gente fala de atomística, e a gente fala do professor Ernest Rutherford e do seu aluno Niels Bohr. O Bohr, gente, criou um princípio muito interessante sobre a excitação dos elétrons das espécies saltando de uma camada para outra e a emissão e a absorção de energia. Vamos dar uma lembrada nisso? Olha só, digamos que você tem um núcleo atômico de um átomo qualquer, tudo bem? E aqui, gente, você tem um nível, uma camada 1 da eletrosfera. E aqui um nível 2 da eletrosfera, tudo bem? Imaginemos então, gente, para ficar didático, que você tem um elétron verdinho aqui no nível 1. Gente, quando esse elétron é excitado, ele salta do nível 1 para o nível 2. Ele absorve energia, daqui do 1 para o 2, ele absorve energia. Esse princípio, gente, é o tal do princípio de Niels Bohr, tá? Princípio de Bohr. Ele é conhecido. Então, ele absorve a energia, gente, e solta para o nível 1. Ele vem para cá, então, esse elétron. Só, gente, que essa energia pulsada, que nem a luz, gente, sabe? A luz da nossa casa, que ilumina a nossa casa, essa energia toda pulsada. E aí o elétron volta desse nível 2 para o nível 1. Quando ele retorna, gente, ele devolve toda a energia que tinha absorvido sobre a forma de um elemento químico emite numa cor. Por exemplo, só para você ter uma noção, o sódio tem uma emissão amarela, que é a emissão de quando a água do arroz cai na chama do fogão. A chama que era azul passa amarela. Já tem outras substâncias, gente, o lítio. O elemento químico lítio, metal alcalino terroso, gente, quando excitado, ele emite numa cor assim, vermelho carmim, que chama, que é esse vermelho aqui, ó, combina com a mim, tá vendo? Vermelho carmim. O vermelho carmim, da Yasmin, né, ó, ele é o que o lítio emite. Cobre emite verde, potássio, lilás. E esse é o princípio dos fogos de artifício. Quando você solta fogo de artifício, aquelas cores todas, todas ali tem um sal. E esse sal, aquele íon, quando excitado, né, absorve energia e quando volta, devolve em forma de luz. Isso aí está no princípio de Bohr. Mas ele bota várias alternativas aí. Vamos ler, gente? Ó. Bem, eu dou uma pausa pequena aqui, porque você se envolve com a questão, com a resolução e acaba esquecendo. Cara, não deixa de deixar aí o teu like, de marcar a tua presença, comentar esse vídeo. E se você não está inscrito no canal Química com Arte, brother, quer um conselho? Se inscreve, porque esse canal aqui é o grande fervo para o Enem, para todos os vestibulares brasileiros.
Você vai se amarrar no canal, no conteúdo, no portfólio. Fica ligado no que a gente preparou para você nessa estrada rumo à tua aprovação. Vamos continuar com a questão. Vamos, bora lá. Cientificamente, então, sabes que essa mudança de cor da chama ocorre pela reação do gás de cozinha com o sal, gente, volatilizando o gás cloro? Pô, nada a ver. O gás de cozinha não vai reagir com sal. O gás de cozinha, na verdade, nem existe mais aqui. Ele está entrando em combustão e o que existe ali é o quê, gente? Não é mais o gás butano, por exemplo. Isso aqui é falso. Gente, emissão de fótons. Fóton, gente, é o quê? Fóton de luz. Pelo sódio, excitado por causa da chama? Sim, exatamente. Ó. O sódio é excitado, absorve energia e depois devolve em forma de luz. E a resposta à questão é a letra B. Olha o resto, gente. Produção de derivado amarelo pela reação com carboidrato. Cara, derivado amarelo é ótimo, né? Nem tem, falso. Reação do gás de cozinha que nem existe mais, gente, com a água. Cara, imagina o gás de cozinha reagir com a água. Aquilo é um borbulhamento de gás, né? Não tem nada a ver com a situação. Falso, formando gás hidrogênio. E por mais, gente, excitação das moléculas de proteínas com formação de luz amarela. Isso aqui nem é nosso conteúdo. Isso aqui está dentro daquilo que o Enem inventa para botar uma resposta que já não tem mais como completar as letras A, B, C, D e E. E a resposta à questão, então, gente, é a letra B. Beleza? Me traz o bate-papo, Lucão? Hoje eu tô sem monitor, tá, gente? O monitor hoje sou eu, monitor e professor. Ana! Letra B, exatamente. Ana, um beijo. Yasmin Fernanda, amei o mazete. Gostou, nega? Maneiro, né? Vitor, meu PC deu pau logo na aula do mazete. Vitor, resolve essa porcaria aí. Ou então me assiste pelo celular. Mas me assiste, tá bom? Tô deixando um beijo pra você. Ed José Avon, não queira saber. A dor é grande, professor. Verdade, o Thales tá falando. A dor de quando pega a prova, né? Mas olha só. Toda dor é passageira, é que nem injeção. Dói, mas cura, tá bem? Tamo junto, Thales. Cara, parece difícil, mas é uma questão muito maneira, né? Eu curti. Se você curtiu também, tá passando por aqui pela primeira vez, não tá inscrito no canal Química com Arte, eu te pergunto por que que você não tá inscrito nessa porcaria, amigo. Esse canal aqui é o canal mais arte, mais alegria, química raiz, mais bom humor e, cara, uma revisãozinha a cada questão. Imagina tu resolver uma questão do Enem ou de qualquer vestibular e junto com cada item, exatamente com cada item, uma revisão para te lembrar toda a matéria. Ou seja, você não precisa ver a questão aqui e procurar embasamento em outro lugar, tá ligado? Muito maneiro, né? Então, eu te convido, se inscreve, aciona as notificações, marca a tua presença aqui deixando o teu like e se você puder comentar, divulgar esse trabalho que a gente tá fazendo aqui pra você, cara, isso ajuda muito o canal e com certeza o canal é feito pra te ajudar. Eu te vejo na próxima, valeu? Até lá!